Aí, rapaziada, só pra lembrar que no final do vídeo tem salve. Então fica até lá pra você ver se você recebeu o seu. E caso você não tenha recebido e quer receber um, escreve aí nos comentários que no próximo vídeo a gente te dá o salve, meu amigo. Só lembrando que o TD Memes não é cópia do Memes em Imagens. Eles só plagiaram o nosso fundo, a nossa intro, a nossa marca. É zoeira, tá, pessoal? O TD Memes não é cópia do Memes em Imagens. Tchau! Eis aqui o saxofone do infinito. Você fica 30 minutos construindo a sua casa e quando você vacila um pouquinho... Alguém, como vai a sua vida? Eu, vai bem, minha vida. Minha mãe sabendo que eu tenho dinheiro. Filho, compra aquilo pra mim? Eu, a volta a gente compra. Parece que o mundo dá voltas, queridinho. Quando você tá quase terminando a prova, o professor chega do seu lado e fala pra turma inteira. Gente, leiam bem as perguntas. Fudeu. Você percebe que tá no tédio quando conta quantas lambidas são necessárias pra chegar no centro do pirulito. Uso manga longa pra esconder a minha dor. Eu já morri no tutorial do game. Quando a luz cai, você tava no banho imaginando como seria uma luta entre você e um ninja. Acordo e ajeito meu travesseiro. Pessoas no meu velório. Alegro gatinho rebaixado. E se inscreva e dê like no vídeo. Minha playlist resumida em uma imagem. Quando eu quebro um minério no teto e caem mais de 500 blocos de cascalho. Professora de inglês, traduza uma frase abaixo. Meu cachorro mordeu minha canela. Eu, my dog nhek micambitos. Professor, eu chego no inferno. Diabo. Como você se sente? Eu, bem, graças a Deus. Diabo. Tá tão engraçadinho hoje, né, filho da puta? Às vezes eu me olho no espelho e digo, pare de comer, Fabrício. E continuo comendo, porque esse não é o meu nome. Quando me acordam pra perguntar alguma coisa. Que é, porra? Quando você tá cansado de ficar cansado porque tá cansado. Minha mãe. Moleque, arruma essa coluna! Eu. Eu, quando tinha 8 anos e brigava com meu amigo. Ó, tá aqui. Imagine se o Kakashi fosse da Akatsuki. Quando eu visualizo sem querer a mensagem que eu tava ignorando há 3 dias. Eis que seu amigo tá moscando e você lembra do tapa que ele te deu há 4 anos atrás. Gato normal. Miau. Gato do interior. Miau. Só eu que faço coisa aleatória quando tá no telefone. Qual o nome disso onde você mora? Pura verdade. Cleide, tira uma foto, é o Garfield! Eu quando leio um livro e no diálogo tem 2 pessoas falando, e eu imagino a voz deles. Alguém raspa o garfo no prato. Eu. Eu bato meu cotovelo. Meu sistema nervoso. O que a Mojang acha que a gente quer? O que a gente realmente quer? Um mouse que vira controle. Simplesmente quero. Dia 6 de agosto fez 10 anos que o vetor tá na lua. E ninguém foi salvar ele ainda. Quando você tá comendo a house preta e bebe água gelada. Mãe. Filho, descasca a batata pra mim? Eu, claro. Antes, depois. O que o pica-pau come? O que eu comia? Pasta tende era bom. Quando a pessoa erra meu nome pela 100ª vez. Quando cai shampoo no seu olho, mas você tem que ficar de olho aberto pra ver se o demônio tá do seu lado no chuveiro. Ia ser muito bom ver esses dois conversando. Saudades. Quando você pensa numa música e a pessoa do seu lado começa a cantar ela. É macumba, viu? Quando o Chrome trava e eu clico 60 vezes pra ele abrir. Desenho animado é coisa pra criança. Eu assistindo pica-pau. Dia das crianças e eu não ganho mais presente. Eu já desistindo do ano de 2020.
atualização nas cavernas. Obrigado, Mojang. Minha mãe procurando o Bombril. Eu na rua. Minha mãe. Filho, pega aquela coisa dentro do negócio, do lado da coisinha, perto do treco lá. Eu. Ah, que essa mulher tá falando? A quarentena está ajudando a despertar novos talentos. Eu no quarto tentando fazer o estilo madeira. Quando eu deixo cair a xícara favorita da minha mãe que ninguém pode usar. A minha hora chegou. Minha concentração aumentou nessa quarentena. Quando eu descubro que o personagem que eu gosto era na verdade o vilão. Gente... Tiozinho do mercado. Ei! Eu furando o pacote de refri com o dedo. Quando eu for pai. Prepara. O bom de ser idiota é que eu posso rir de um bagulho desse. Quando eu ia na casa do meu primo e via meus brinquedos que tinham sumido. Safado. Quando acabar a quarentena e eu me encontrar com meu amigo. Não te vejo desde a peste. O que tem no seu celular pra você colocar a senha? Eu. Umas paradas aí. A pessoa que você gosta. Eu também gosto de você. Agentes da CIA que te espionam. Suco de laranja concentrado. Quando eu conto uma piada pesada. Professor. Aluno. Fogo. Esperava alguma coisa, né? EAD da galera de enfermagem. Alguém. Você não aguenta um X1 comigo. Eu. Vem no soco, otário. Vai ter... Salve para o Nightmare Fox BR. Um salve para o Alaker Lopes. Salve para o José Wilson. Salve para o Mini Pombo. Salve para o Ryan Borges. Salve para o Josh Tiley. Salve para o Drown Tutorial. Salve para o Edu Gamer. Salve para o Teus2P. E um salve para o Funny Gameplay. Ah, e lembrando, TD Memes não é cópia do Memes Imagens. Mentira.